Baiano. Cruzamento, toque de cabeça. Gol! East Coast. No pé do Luca, Luca lançou a entrada da área, olha a chance, faz o giro, pode bater pro gol, demorou demais, a defesa do Vitória fica com ela. Edilton para movimentar no ataque, demora o toque para Pedro Henrique, lançamento na cara do gol, Ronaldo ganhou, José Hugo fez o cruzamento dentro da área, olha o arremate, a sobra. Ficou ali com a bola, mas não conseguiu. Chegou junto dele o Edilton para fazer a cobertura. Muito bem o Edilton. Tocou a bola. Lançamento é pro Luquinhas. Olha a bola de novo dentro da área. Chega primeiro o defensor Edilton, é mais alto. Luquinhas senta no corpo. Ajeitou pelo lado esquerdo, no pé de ferro, melhor pro Edilton, que recuperou pro time do Vitória. Fez o toque pro time errado, o Lelo chega, faz o corte. Lá vem o contragolpe, chegou ali na bola o Sergipe, afasta de novo a defensiva, tira a bola Edilton. Tocada, Vitor lançou, vai disputar com o Edilton. Antes da chegada do Luquinhas apareceu o Edilton. Olha o Herbert para vir buscar. Cruzamento para dentro da grande área. Kaká tá colocado por ali. Edilton fez o corte de cabeça. A Santa já aperta a saída de bola. Edilton. Pedro Henrique.